Estou a filmar. Ok, para depois elas poderem ver. Mas podes passar? Podes, podes. Onde está o... Não mexas aqui, não mexas aqui. Não mexas! Dá para pôr mais alto. Dá para pôr mais alto. Dá? Dá para pôr mais alto. Carolina, para. Não mexas. Isso estraga. Isso estraga. Olha que eu vou já desligar a televisão. Não! Não desligues! Sai da frente! Olha, Margarida. Vou fazer assim. Tira daí as coisas.